Fala aí pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje galera, trazendo para vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos eu, meu personagem, hoje estamos aqui com mais um vídeo para vocês. Faz um tempinho que eu não gravava, estou gravando aqui, mano, no PC. Estou no modo criativo, eu acho, é isso? Não estou mais no modo criativo, cara. Dá uma olhada aqui para vocês verem. Nossa, até abri o PC aqui, coisa que não era nem para abrir, mas tudo bem. Bom, vamos lá. O que eu gostaria de falar pra vocês é o seguinte, pessoal. Eu recebi uma mensagem. Eu tô colocando aqui, mas esse vídeo... Eu não sei... Olha, eu vou ser bem sincero, pessoal. Eu não sei nem o que eu vou fazer, tá ligado? Eu não tenho server pra entrar, eu não sei o que eu vou fazer. Mas eu recebi algumas mensagens que até, pra ser sincero, me comoveram, assim... Até demais, entendeu? Bom... Por quê? Eu estava tranquilo, de repente olhei na minha caixa de mensagem, um inscrito chegou e falou o seguinte: Metralha, o que eu posso fazer por você para eu poder convencer você a gravar novamente? Aí eu falei para ele, eu falei, não, meu, não precisa não, eu tô meio tranquilo, eu tô gravando conforme vai dando e tal. Ele falou, não, pode ser financeiramente, pode ser de qualquer forma, eu quero só dar um incentivo para você gravar. E eu nisso daí pensei, mano, quer dizer, ainda existe algumas pessoas que gostam do trabalho da gente, né? Ainda existe algumas pessoas que realmente gostam do que a gente faz. Então o que, que eu resolvi estar fazendo? Eu resolvi estar gravando esse vídeo como intro para vocês me ajudarem e me falarem o que, que eu devo fazer no Ark, como que eu devo começar. Eu vou estar dando uma olhada nos comentários, ver o que, que vocês têm a dizer para mim, se vocês falarem Metralha. Olha, eu acho melhor você fazer uma série aí, jogando aí no servidor. Construindo desde o zero, dando dica pro pessoal como é que faz pra crescer e tal, essas coisas, da forma que eu sei, tá ligado? Beleza. Ah, mas Metralha, se eu fosse você, eu fazia um vídeo falando sobre beleza. Se você fazer um vídeo falando sobre beleza de jogos, hein, dicas do que a gente vai fazer. Não tô prometendo um vídeo por dia, dois, três vídeos por semana. Tô prometendo apenas que eu vou trazer gameplay sim algumas vezes aí pra vocês, beleza? Então vai ser mais ou menos dessa forma. Gameplay, a gente vai trazer um ou outro pra vocês. Vamos trocar uma ideia, vamos jogar, vamos fazer o possível e o impossível para melhorar a situação do canal. Vamos ver aqui, câmera FOV. Essa câmera FOV aqui, ela ajuda demais, mano. Não vou nem coisar aqui, que ela já tava no FOV, né? Então, basicamente seria isso que eu ia falar pra... vocês. Eu tô com a Parasauro aqui, não sei por que que essa Parasauro tá aqui. E ela tá no sistema aí de... Como é que fala? Como é que é mesmo? Que fala lá, mano? Olha, até esqueci, mano. Force Stem. Até esqueci pra vocês terem noção. Eu não sei nem o que eu vou fazer. Eu tô no mapa Valgueiro, né? Valgueiro. E estou aqui... Basicamente eu não conheço nada no mapa, não conheço onde tem cavernas, não conheço onde é que tem vulcão, não conheço onde é que tem metal, não conheço onde é que tem ouro, não conheço onde é que tem nada. Ah, metal, tem ouro? Né, então, só pra vocês terem noção, a gente com metralha tá pesado. Mas olha, as imagens ainda continuam bacana demais, né, pessoal? Então, basicamente é isso. Bom, então eu queria falar pra vocês o seguinte, pessoal. Sei que eu tô correndo pra lá e pra cá, mas é o que tem pra hoje. É só mesmo a introdução. E perguntar pra vocês o que vocês querem, né? Que eu faça, né? Ou algum gameplay específico de algum outro jogo, né? Lembrando que eu vendi minha placa de captura para o Hancock, né? O Hancock que vai começar a trazer os gameplays. Mas eu não posso deixar também de fazer o esquema aqui no Xbox. No PC, né? Esse daqui eu consigo jogar tanto no PC quanto no Xbox, né? Tô com a estamina baixa. Então basicamente seria assim. Eu ia trazer alguns gameplays no PC aqui, né? E depois iria dar um jeitinho de trazer gameplay pra vocês no Xbox, né? Mas o Xbox seria mais algumas dicas e tal, fazendo aquele esqueminha de gravação ou até mesmo live no Mixer. Então basicamente eu queria saber de vocês. Vamos lá. Fazer gameplay, fazer o que, que vocês querem. Me ajudem aí, dando dicas, né? O que, que vocês querem que o canal traga de novo. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi mesmo pra conversar com vocês e perguntar pra vocês o que, que vocês...